Quando eu vi o filme de Dragon Ball Super Super Hero, eu percebi isso daqui. Mas hoje, vagando pelo Reddit, um usuário postou sobre isso. E eu resolvi compartilhar aqui com vocês. Se liga nisso. Além de ser uma cena fofia, Japan encontra o seu papai depois dele ter lutado contra o grande vilão. Ela, sem querer, ela faz um feito muito interessante. Quando ela corre em direção a seu pai, ela alcança uma velocidade tão alta em um curto espaço de tempo que casualmente ela quebra a barreira do som. É indiscutível que os Saiyajins híbridos com terráqueos são potencialmente mais poderosos do que os Saiyajins puros. Cara, isso é muito da hora.